Enjoy. I wish I was born and not in California. I wish I was born and not in California. Your body, girl, damn, is hot like California, like California, like California. Sientes como ganador del concurso Top International Model of the World? Feliz demais, estou muito feliz, muito lisonjeado com esse título. Estou levando para as pessoas que vocês sabem por mim. E... winner! Yeah! Yeah! E que opinas de los outros candidatos e de los ganadores? Bom, os candidatos, todos durante o evento a gente esteve muito bem, todo mundo, ninguém teve problemas com ninguém, todo mundo esteve bem, todo mundo festou, todo mundo foi amigo, todo mundo se cumprimentou. Houve brincadeiras entre todos, ninguém levou mal, todo mundo participou das brincadeiras. Isso foi muito legal, foi interessante. Enfim, foi muito legal entre todos. Dos ganhadores, do top 5, eu confesso que eu não esperava esse top 5, eu esperava outras pessoas. Dos 5 que esteve, 3 eu esperava, 2 eu não esperava que estivessem. Mas os ganhadores, na minha opinião, realmente foram merecedores, porque o próprio Mister não se faz apenas por foto, não se faz por uma montagem, ele é feito por uma quantidade enorme de requisitos. E durante o evento esses requisitos foram mostrados e os ganhadores foram devidamente recompensados com as faixas e os prêmios. Na minha opinião é essa. E como te pareceu a organização de este evento, do staff, de Robert Bravoman, equipe de todo? É diferente de tudo que eu conheço, que eu conhecia até chegar aqui, até sair do Brasil. E eu confesso que a forma de conduzir poderia gerar algumas coisas, mas foi conduzido de uma forma excelente e muito bem pincelada. E não teve outro resultado, não podia esperar outro resultado além desse. Um resultado excelente, uma festa linda, todas as pessoas felizes, dá pra ver pelas fotos, dá pra ver pelos vídeos. Deu pra ver pela forma como foi conduzida a noite final. Todo mundo se cumprimentando, todo mundo feliz. E excelente, excelente, não tenho sentimento a não ser de felicidade, alegria e gratidão pelo Robert Bravoman, Big Boss. E la prensa de România, porque vi que diste unos entrevistas con la televisión de România, con el radio y todo. Yes, fiz 4 entrevistas, duas para televisão e duas. Não, na verdade foram 5, foram 2 para televisão e 3 para rádios. E um rapaz que anotou, fez uma entrevista a partir da escrita mesmo. Obrigado, Frank. Muita sorte em tu carreira de modelo. E espero que este título te vá a dar mais popularidade no Brasil. Eu que agradeço, Robert. Eu agradeço a oportunidade, agradeço a forma como foi conduzido. E agradeço também a todas as pessoas do próprio Brasil que acompanharam o live em Facebook. E ao meu coordenador Christian Oliver, que fez uma divulgação enorme em cima disso, fez uma divulgação pesada em cima desse live. Me preparou, esteve comigo em todo momento do evento, me conduziu para as roupas, os vestimentas, me conduziu o comportamento, me conduziu passarela. Enfim, ele me conduziu a todos os quesitos do Mister. E esse trabalho é excelente para isso. Eu estou muito feliz, quero agradecer a todas as pessoas. E tchau, pessoas, winner! Yeah, Brasil!